Eu vou votar é no 10 mil. É o Thiago Vasconcelos. Eu vou votar é no 10 mil. É o Thiago Vasconcelos. No dia 2 de outubro é 10 mil na cabeça. E como figura pública, às vezes a gente fica na boca da pessoa porque ela quiser dizer. Mas a nossa resposta a toda crítica, a toda perseguição, a todo ataque era com trabalho. Era trazendo mais uma ação para beneficiar a população que trabalha. Mostra aí uma ação do vereador Thiago Vasconcelos na área do esporte. Aí não estão criticando, pô, mostra uma ação nossa na área da educação. Estão criticando de novo, pô, mostra uma ação nossa na área da saúde. Estão criticando de novo, pô, mostra uma ação nossa na mobilidade urbana. Sabe por quê? Porque a gente tem o que mostrar. Porque nós trabalhamos durante esse mandato parlamentar para ajudar a cidade de Teresina. E é por isso que eu percorri junto com vocês, alguns me levaram para esse Teresina vai avançar. Eu vou votar é no 10 mil. É o Thiago Vasconcelos. Eu vou votar é no 10 mil. É o Thiago Vasconcelos. Pra Teresina continuar avançando, no dia 2 de outubro, forte 10 mil, Thiago Vasconcelos. Gravado ou aprovado? As palavras de vocês e a confiança de vocês. Esse é o combustível que tem levado o Thiago Vasconcelos a continuar lutando. E nós vamos lutar enquanto nós tivermos força para ver Teresina cada vez melhor e diferente. Com as pessoas batendo no peito, orgulhosas e dizendo: eu sou de Teresina. É no 10 mil que eu vou confirmar. Levante a mão e grite: eu sou 10 mil. Para trabalhar, para continuar. Teresina vai avançar. Vai, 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 vai. Teresina vai avançar. Eu vou votar é no 10 mil. É o Thiago Vasconcelos. Eu vou votar é no 10 mil. Eu vou votar é no 10 mil. É o Thiago Vasconcelos. Eu vou votar é no 10 mil. É o Thiago Vasconcelos. Eu vou votar é no 10 mil. Quero um. Depois do 1, aperta 0 até aparecer a foto. Apareceu, você confirma. O número dele é 10 mil. 10 mil. E para que 10 mil, 10 mil, e faz um 10 mil pra cor.